Você sabe a que se refere a medicina regenerativa? Esse é um campo relativamente novo na medicina, citado pela primeira vez em um artigo científico norte-americano em 1992. E essa especialidade nada mais é do que a promoção de qualidade de vida por meio de técnicas capazes de diminuir o sofrimento físico e psíquico dos seres humanos, seja tratando, corrigindo e até curando. Entenda um pouco mais sobre esse assunto agora no Vida e Saúde. Para falar sobre esse assunto, eu recebo no programa a professora doutora Luciana Barros Santana, que leciona na Univap há 8 anos e está desenvolvendo uma pesquisa muito interessante a respeito do uso da placenta humana como terapia regenerativa. Oi, professora, seja muito bem-vinda ao programa. Obrigada, boa É um tarde. prazer recebê-la hoje. Igualmente, é uma honra para mim estar aqui e poder passar um pouquinho do que a gente faz aqui na Univap. E quando a gente pensa em terapia regenerativa, logo nos vem à mente cicatrização. O que será que as pessoas sabem sobre isso, hein? Estamos no centro de São José dos Campos para ver se as pessoas conhecem sobre cicatrização. Diz aí, você tem alguma dúvida a respeito? Você tem alguma cicatriz? Tenho sim, tenho a cesariana. Tenho. Tenho. Não, tenho. Tem. Sim, eu tenho na perna. Demorou para cicatrizar? Não. Demorou. Cesariana. Demorou bastante. Tá, tem ainda até hoje. Demorou umas 2 semanas, mais ou menos. Um pouco. Você conhece alguma receita caseira que veio da mãe, da avó, que diz que ajuda no processo de cicatrização? Sim, pomada hipogloss. Não conheço, não. Não conheço. Lembro é baba timão. Chá de baba timão, só. Sempre tem uma caseira, né? Geralmente falam que açúcar cicatriza, né? Eu já não fiz esse teste, mas eu acredito que tenha sim. Não conheço nenhuma. De família, assim, não. Quando você machuca alguma região do corpo que não chega a ser uma ferida, quais as medidas que você toma para cuidar? Lavo com água e sabão e depois tento mantê-la, assim, proteger só com uma gaze para ela poder respirar. Mas evito de passar qualquer medicamento. Limpo com sabão e depois deixo, vai curando sozinho. Minha avó geralmente usa bálsamo no machucado. Acaba passando água e sabão mesmo, né? E passa uma pomada cicatrizante. Essa é a medida que eu tomo. Toma cuidado de proteger aquela parte, né? Ou então, se for algo mais grave, protege em casa e leva para o hospital. Bom, como deu para notar, a cicatrização é um assunto muito comum. E você, Patrícia, tem alguma cicatriz? Então, Edgar, eu tenho cicatrizes, mas nada sério, de brincadeiras de criança mesmo. Então, professora, como deu para perceber, a cicatrização é um tema muito comum para todo mundo, né? Exato. Qual que é a diferença entre cicatrização, reparação e regeneração? Bom, a reparação, ela é uma sequência de eventos dinâmicos que visam a recuperação da estrutura e função de tecidos e órgãos acometidos por doenças, traumas, defeitos congênitos ou a senescência. E essa reparação, ela pode ser de dois tipos, por cicatrização ou por regeneração. A reparação por regeneração se caracteriza pela reconstrução da arquitetura original do tecido. Então, o novo tecido, aquele que é formado após a lesão, ele tem uma estrutura original, ou seja, uma estrutura nova, porém igual ao tecido original, sem a presença de cicatriz. Já o processo de cicatrização se caracteriza por ser uma reparação com a presença de um tecido diferente do tecido original, ou seja, com a formação de uma cicatriz, que significa um tecido fibroso, excesso de colágeno. Ah, então o tecido formado pela cicatriz é outro, não é o mesmo da Exato. pele que foi lesionada. Exatamente. Quais tipos de lesões resultam numa cicatrização e quais resultam em uma regeneração? A reparação, ela se dá ou por cicatrização ou por regeneração. E isso depende de dois pontos fundamentais. O primeiro, que é o tipo de tecido, que está relacionado com a capacidade das células desse tecido se proliferarem mais ou menos, ou até não se proliferarem quando o indivíduo está na vida adulta. E o outro ponto é a intensidade, a severidade do dano.
Então, por exemplo, existem tecidos em que as células são permanentes, ou seja, elas se dividem, né, se proliferam preferencialmente na vida embrionária, como, por exemplo, o músculo cardíaco e os neurônios. Uhum. E uma vez eles acometidos por um dano, fica muito, muito, muito difícil a regeneração. Ou seja, se você tem um dano num tecido nervoso, né, esses neurônios, eles são danificados, aquela região não vai ser substituída por neurônios. Ela vai ser substituída por um outro tecido, uhum, tá? Uma cicatriz. E com a medicina regenerativa, isso pode ser tratado de maneira diferente? Alguns tecidos já estão sendo tratados, uhum, né? Então, por exemplo, aqueles tecidos, no caso, o músculo cardíaco, né? Estudos estão sendo realizados, estudos com animais de laboratório, com aplicações de vários biomateriais no intuito de ampliar essa capacidade de regeneração ou até de dar uma capacidade de regeneração a esses tecidos em que essas células são chamadas de permanentes, né, que praticamente só se proliferam na vida embrionária. Uhum. Naqueles tecidos em que as células elas são estáveis, ou seja, as células elas têm uma capacidade de proliferação, né? Porém, quando induzidas, normalmente elas estão quietinhas lá, né? Mas se induzidas, elas começam a proliferar, como por exemplo a pele, né? A pele tem células com esse potencial, um potencial bastante grande, uhum, né? Já a questão, então assim, no músculo cardíaco, né, a maior parte dos tratamentos são a nível de laboratório, em animais de experimentação, porém alguns já estão sendo, sim, realizados nos hospitais. Alguns tecidos se regeneram sozinhos, outros não. O fígado, por exemplo, se ele for muito sobrecarregado por bebidas alcoólicas, chega uma hora que ele não consegue executar suas funções normalmente. A medicina regenerativa, entrando aí, ela pode conseguir reparar isso? Pode. O fígado, como eu estava falando das células, as células do fígado elas têm um potencial grande de proliferação. Uhum. Né? Então, por mais que ele vá sofrendo danos, como no caso do alcoolismo, né, que seria aí um dano de intensidade crônica, intensidade por muito tempo, as células conseguem se regenerar, elas conseguem se proliferar e manter ali aquela estrutura toda. Porém, depois de um certo tempo, essas células vão morrendo, né? E a região, ela começa a ser substituída por um tecido fibroso e não mais pelas células que compõem normalmente o fígado. Uma cicatrização. Exatamente. Então, acontece uma cicatriz, né, ali no fígado. E aí, consequentemente, ele vai perdendo as suas funções, né? Uhum. Vai diminuindo o potencial para a realização dessas funções. Então, a medicina regenerativa, ela vem disponibilizando alguns biomateriais, né? Por exemplo, células ou outros biomateriais, em que a gente está conseguindo regenerar esse fígado. A senhora falou em biomateriais, para deixar mais fácil para a gente. O que são os biomateriais e os materiais sintéticos também? Ambos esses materiais são voltados para ou reconstruir uma estrutura, né? Você, por exemplo, você perde uma região, vamos pegar o osso. Uhum. Né? Você teve uma fratura, essa fratura foi muito grande, ou seja, as duas partes do osso elas ficaram distantes, ou seja, você perdeu uma grande quantidade de osso. Às vezes, o organismo, na maior parte das vezes, quando você perde uma grande quantidade de tecido por algum trauma, por uhum, exemplo, o organismo sozinho não consegue reparar essa fratura óssea, né? Então, os materiais vêm com o intuito de substituir aquela parte que foi perdida. O material sintético, ele vai substituir a parte que foi perdida.
Já o biomaterial, normalmente, ele vai induzir, além de substituir num primeiro momento, né, de conectar, por exemplo, essas duas partes que foram isoladas pela fratura, além de substituir num primeiro momento, ele libera moléculas que vão atuar nas células daquele tecido que restou, do tecido ósseo que restou, aumentando a capacidade dessas células do osso se proliferarem e formar um novo tecido com a mesma arquitetura. Então, regeneração é um processo que acontece no osso. Em quais outros tipos de lesões essas estratégias podem ser utilizadas? Porque a senhora falou agora da fratura, né? A gente estava comentando do fígado também. Isso. Quais outros tipos de lesões? Então, como é mais comum, você, né? Como você falou no início, né, a medicina regenerativa ela é um campo multidisciplinar, né, que envolve estratégias de reparo, substituição e regeneração de tecidos e órgãos acometidos por lesões, traumas, defeitos congênitos, como eu também falei. Então, fraturas ósseas, né, infarto do miocárdio, né, tem estudos até clínicos que já estão conseguindo, através de injeção de células-tronco, né, reparar aquele músculo cardíaco que foi acometido por um infarto. São estudos, né, ainda? São estudos, porém, essa semana mesmo, é algo bastante recente, eu estava lendo alguns artigos e encontrei que em 2013 ocorreu o primeiro estudo clínico, né, um médico do Arizona, da Universidade do Arizona, ele conseguiu utilizar um outro biomaterial, que é conhecido como membrana amniótica, para reparar um músculo cardíaco que foi acometido pelo infarto. E a partir desse primeiro tratamento, o governo lá dos Estados Unidos lançou um estudo bastante grande, né, com bastante, um número grande de pacientes para continuar esse estudo. Aqui no Brasil, estudos nessa área de reparação de músculo cardíaco também acontecem no INCOR, né? Que mais pode ser? As doenças, eu falei do fígado, falei do osso, o músculo cardíaco, algumas feridas, queimaduras, muito importante. Então, queimaduras, não de primeiro grau, mas segundo e terceiro grau, em que você tem aquela área bastante avermelhada, em que você expõe, né, o tecido que fica abaixo aqui da epiderme. Então, também existe a possibilidade desses biomateriais serem colocados nessas áreas de queimaduras. É uma notícia muito boa, né? Exato. Para quem normalmente, sofre disso. Normalmente, essas lesões mais graves em que você tem perda grande de tecido, seja no osso, ou seja na pele, ou seja uma área que foi acometida por um dano grande, levou a uma perda de tecido grande, por exemplo, do coração. Professora, nós vamos para um rápido intervalo e no segundo bloco voltamos para falar mais sobre esse assunto. Voltamos com o Vida e Saúde, hoje com a professora Luciana Barros Santana, que está nos falando sobre o uso da placenta na terapia regenerativa, que é objeto de estudo da pesquisa que ela está realizando aqui na Univap. Professora, agora entrando no assunto células-tronco, quais são as suas fontes de origem? Bom, células-tronco é uma população de células que nós temos em vários tecidos do nosso corpo. Então, algumas dessas fontes são o cordão umbilical, o sangue do cordão umbilical. Nós temos células-tronco na gordura, no tecido gorduroso, no tecido adiposo. Isso é curioso, né? Bastante, né? Nós temos células-tronco no dente, né? Num tecido que fica no interior do dente. Nós temos as células-tronco embrionárias, né? Que essas só são obtidas quando o embrião em desenvolvimento se encontra no sétimo dia de vida intrauterina. Né?
todas as outras que não são embrionárias, ou seja, que não são coletadas nesse momento, todas as outras células-tronco são adultas, células-tronco adultas. Uhum. Né? E é com essa que a gente trabalha. Então, por exemplo, uma fonte, né, que é a placenta, então a placenta, juntamente com as suas membranas fetais, são fontes de células-tronco consideradas como adulta. E uma fonte bastante importante, em que tem uma grande quantidade de estudos e também algumas aplicações clínicas, são as células-tronco obtidas da medula óssea. Uhum. Né? A medula óssea, ela é um tecido que fica no interior dos ossos, né? E todas as células-tronco são, na verdade, produzidas ali. Uhum. Né? Então, tem células-tronco chamadas de hematopoéticas, que normalmente são aquelas tronco que formam todas as células do nosso sangue, né? E outras células-tronco chamadas de mesenquimais. Essas células se localizam em maior ou menor quantidade em quase todos os tecidos, né? E que são elas as responsáveis pelos processos de regeneração e cicatrização que nós temos ao decorrer uhum. de nossas vidas, quando essas perdas teciduais ocorrem e são pequenas, né? Primeiramente, o organismo ele consegue se regenerar, né? Como a gente estava comentando anteriormente, alguns tecidos se regeneram, não formam cicatrizes, e outros cicatrizam. Fica uma pequena cicatriz, uhum. né? Mas não é aquela cicatriz grande ou que causa uma deficiência. Sim. Né? Professora, a senhora pode explicar o que é a membrana amniótica? Tá. A membrana amniótica, ela envolve o feto em desenvolvimento. Uhum. E ela que é a produtora do líquido amniótico, uhum. né? Esse líquido amniótico, uma das funções desse líquido é a proteção do feto contra traumas, né? Essa membrana amniótica, então, ela é a parte interna das membranas fetais, né? E ela se desenvolve bem cedo também, então ela se desenvolve em torno do 10º dia de vida intrauterina. E por ela ter uma origem embriológica bastante precoce, é que começou a acreditar que ela tinha células bem imaturas, células que poderiam se diferenciar em outras células. Uhum. Né? Então, a partir disso, e também da importante função, né, da membrana e placenta na tolerância materno-fetal, né? Por exemplo, por que que a mãe, ela tolera o feto? Esse feto, ele é um organismo geneticamente diferente do organismo da mãe. Por uhum. que não rejeita o feto? Claro que, exceto em alguns casos de aborto, nós temos rejeição. Mas na maior parte das vezes, a gestação, ela progride naturalmente, né? Então, verificaram que essa membrana amniótica contém células com o potencial de não induzir uma rejeição imunológica. Quando você introduz essa membrana amniótica ou as células em outro organismo, no caso de um processo de terapia regenerativa, ela tem essa capacidade de não induzir uma rejeição. Uhum. Então, o outro organismo não rejeita ela. Sim. Né? Na membrana amniótica, tem a mesma quantidade de riqueza de células-tronco do cordão umbilical, por exemplo? Exatamente, sim. A membrana amniótica, ela pode ser usada de duas maneiras, né? Quando se fala membrana, o que que é? É um tecido com uma uhum. camada de células, né? Células bem aderidas umas às outras, que seria um epitélio, e uma outra camada com células mais espaçadas, envoltas por tecido, por colágeno, por um material extracelular que essas células produzem. Né? Ou então, você pode trabalhar isolando essas células da membrana. Aí é um processo mais complexo, em que você pega essas células, leva para um laboratório, coloca num líquido, que é um líquido nutritivo, espera essas células irem se proliferando, aumentando uhum. em número, né? Essa opção, essas células vão proliferando, aumentando em número, atinge um número,
né, semelhante ao que se consegue no cordão umbilical. Como que a placenta pode ajudar os tecidos a se regenerar? Como que age no organismo? Exatamente. A membrana amniótica, ela tem algumas ações que são conhecidas já há algum tempo. Então, em 1940, foi realizado o primeiro estudo com essa membrana amniótica, um estudo realizado na oftalmologia e para queimaduras, né? Inicialmente foi queimaduras, depois foi para oftalmologia. Uhum. Então, inicialmente, o mecanismo de ação, né, que se conhecia era qual, né? Essa membrana amniótica, ela tem uma ação antidor, então ela reduz a dor, uma ação anti-hemorrágica, ela evita a hemorragia, uma ação antimicrobiana, então ela evita, por exemplo, quando aplicada numa queimadura, ela evita daquela região cruenta ali ser infectada, né? E uma ação anti-inflamatória, ela tem uma capacidade de modular uma inflamação, então reduzir uma inflamação. Uhum. Né? Aí, graças a essas ações desse tecido, que foram sendo conhecidas, os estudos aí foram alavancados, né? E primeiramente na oftalmologia, isso já em 1995, e os estudos na oftalmologia vêm até hoje, isso já clinicamente, então hospitais, principalmente o hospital da Escola Paulista de Medicina, ele realiza transplante dessa membrana amniótica para tratar defeitos da córnea. Uhum. Né? E aí ela tem uma ação de reduzir a inflamação e acelerar o processo de formação da córnea, de uma nova córnea. Entendi. Né? Então, basicamente, são ações anti-inflamatórias, né? Antifibróticas, aí vem a questão, uhum, da diminuição da cicatriz, sim, porque cicatriz é uma fibrose, uhum, né? Anti-hemorrágica, antidolorífera e antimicrobiana. Nossa. Então, em feridas infectadas, ela pode ser bastante útil, né? Porque reduz a infecção e isso já acelera aquele processo. As vantagens são muitas. Reparação. E a placenta geralmente é descartada, né? Sempre é descartada. Exato. Há um processo de doação? Como que funciona? Exatamente. A placenta, né, ela é um órgão materno fetal, muito importante durante a gestação. A troca de nutrientes, feto-mãe, né? Passagem de anticorpos da mãe para o feto em desenvolvimento. E, posteriormente à gestação, a placenta, juntamente com as membranas fetais, o que inclui a membrana amniótica, são descartadas, né? E essa placenta, juntamente com a membrana amniótica, ela é tratada como resíduo de saúde infectante. Uhum. Então, existe um processo que todos os hospitais têm de descarte correto desse material. Por exemplo, incineração, né? Nós não queremos que essa placenta, com a membrana amniótica, que é um tecido bastante rico e a gente está verificando, uhum, seja descartada como resíduo de saúde. Ela pode ser coletada, né? Então, o processo dessa coleta de placenta envolve, inicialmente, a seleção das gestantes. Então, quais gestantes podem doar a placenta? Todas? Não. Inicialmente, nós devemos observar a ficha clínica da paciente, da gestante, e verificar se ela possui todos os exames sorológicos negativos. Então, ela tem que ter uma sorologia negativa para HIV, uhum, sífilis, hepatites. E como é esse processo de coleta, desde a saída do hospital até a experimentação nos animais? A placenta, uma vez coletada, ela é colocada num saco estéril, posteriormente colocada numa caixa térmica, numa temperatura em torno de em torno de 8 a 10 graus, uhum, e transportada ao laboratório aqui no IPD, na Univap. E no laboratório nós fazemos um processamento onde nós separamos a placenta
da membrana amniótica. Essa membrana amniótica, ela é lavada com uma solução que contém antibióticos e antifúngicos. Posteriormente, essa membrana amniótica, ela é cortada em fragmentos menores, porque a membrana amniótica, ela tem uma área em torno de 1.300 centímetros quadrados. Então, seria isso aqui, mais ou menos. Uhum. Né? Então, ela é cortada em fragmentos menores e essa dimensão em que ela é cortada está relacionada ao órgão, né, aonde eu vou colocar essa membrana. Uma vez fragmentada, nós colocamos num meio de cultura, que é um meio de preservação, né? Então, é um meio que vai preservar a integridade da membrana amniótica. E normalmente se usa após 24 horas. Uhum. Então, nós usamos aqui nos nossos experimentos, em laboratório, a membrana amniótica fresca, coletada, processada, colocada num líquido e preservada durante 24 horas. Porque nós sabemos que nesse período, né, até 24 horas, a integridade se mantém perfeitamente. Uhum. Né? Existem outros meios que aí são meios utilizados quando visa a aplicação clínica, onde a membrana amniótica, após esse processamento em laboratório, ela deve ser congelada e não armazenada nesse líquido. Né? Ela vai ser congelada e somente depois de 6 meses, em que a doadora gestante passar novamente por testes sorológicos e confirmar a ausência de sorologia negativa para esses exames, né? Exames de sífilis, de HIV, aí sim que ela pode ser aplicada para reparar algum tecido, uhum, ou algum órgão no ser humano. E esses testes já foram realizados em humanos? E se foram, né, os resultados foram satisfatórios? Teste em humano, com ela criopreservada, nós temos, sim, resultados satisfatórios na área da oftalmologia para, uhum, reparo de córnea e conjuntiva. Nós temos resultados satisfatórios em queimaduras de terceiro grau, né, queimaduras da pele de terceiro grau. E alguns casos de fraturas ósseas. Né? Outros estudos estão sendo realizados, então, com a fibrose hepática, que vai induzir uma cirrose, por exemplo, com áreas extensas de fraturas ósseas, com tendinites, né? Então, aqueles processos degenerativos que acontecem no tendão, por exemplo, uhum, resultante de um esforço repetitivo, né? E alguns estudos também em laboratórios com injúria na medula espinhal, né? Então, a medula espinhal, ou seja, em tecido nervoso. Então, esses tecidos, esses órgãos estão sendo estudados visando a reparação com o uso da membrana amniótica, porém, em laboratório. Uhum. Quanto aos resultados, nós temos resultados satisfatórios na área da fibrose hepática. Né? Então, a membrana, quando utilizada em ratos, né, onde a gente induziu a fibrose hepática, ela reduz essa fibrose hepática. Uhum. Né? Nas tendinopatias, também nós observamos uma redução no processo inflamatório, o que acelerou a regeneração do tendão. Uhum. Né? Estudo com a medula espinhal e com osso estão em andamento. Professora, eu gostaria de agradecer sua presença. Esse tema de pesquisa é muito legal e eu gostaria de desejar muito sucesso. Obrigada. Obrigada pela sua presença. Obrigada a vocês. E o Vida e Saúde fica por aqui. Curta nossa página no Facebook e continue com a nossa programação. Até mais.